Olha, tinha loteria ali, ó. Bora entrar aqui, bora entrar aqui. E a menina, tudo bom? Aquele material mais assim, mais gostoso, né? Mais forte, né? Tá ali, foi ele ali já. Quanto aqui? Aí deu 35 e aqui é 21. Tem um pra nós ou não? Um real? Não. Esse é o Pedereiro.